ó, São Paulo, falei que ia conseguir, é o primeiro time garantido nas semifinais do Campeonato Paulista. Para isso, a equipe de Diego Aguirre contou com uma bela ajuda do goleirão Paz do São Caetano para superar o adversário por 2-0 ontem no Morumbi e seguir vivo na competição. Marcos Guilherme, de novo com Trellis. Ainda o colombiano, chute de fora, defesaça de Paz. E domina com liberdade o Jusilei. Faz a abertura na ponta com o Marcos Guilherme. Encara a marcação do Recife, o chute cruzado do Marcos Guilherme. Passa com perigo. O Paz tirou com o olho. Ele pega de perna na canhota, autorizou o árbitro, Nenê. O levantamento no meio da área, subiu de cabeça, a bola sobrou. Ainda o São Paulo, o Paz saiu, a bola tá viva. E o Alex Reinaldo volta com o Sandoval. Olha o recuo, a bola forte, vai entrando, Paz! Boa abertura com o Valdívia, tem espaço, pode até bater o gol, é a jogada dele. Valdívia de longe, Paz! Autorizou o árbitro, vem Nenê na bola. O levantamento, o primeiro poste, a bola desviada, passa à frente do gol. Aí o arremesso lá na área, saiu mal o Paz e perde um gol. Bola com ele, na área pede o Hermínio, Alex. O cruzamento no segundo poste, tira o Arboleda. A sobra é do Ferreira, dominou. Ajeitou para o Nonato de direita, a bola vai para fora. Marcos Guilherme com o Nenê. Traz por dentro, faz boa finta e toca no Valdívia. Tem espaço para bater no gol, Valdívia na ultrapassagem, Militão. O chute cruzado, mergulhou o Max, caiu, pediu pênalti à torcida. E o Salim Chaves disse que não houve nada. Aí a tabela do Lisiero com o Reinaldo. Vem o cruzamento pro Trellis, o desvio de cabeça, a bola vai pela linha de fundo. E é contra-ataque do São Paulo, Nenê. Na direita passa o Militão, na esquerda o Trellis e o Lucas. A bola é com o Lucas, Lucas Fernandes. Levou no fundo, chute cruzado, a bola passa com muito perigo. Do outro lado o Lucas Fernandes está sozinho. O passe mais atrás com o Lisiero. Pode bater no gol. Lisiero de longe. A bola explodiu. Impedimento marcado. Não vale. Não vale o gol. Aí o Vinícius quis dar de volta com o São Paulo. Lucas. Traz para a perna direita. Pode bater no gol. Ele chuta muito bem de longe. O Trellis aperta o Paz. E o Trellis ganhando para o São Paulo. Olha o gol. Gol. São Paulo! Trellis! É do colombiano Trellis! No vacilo do goleiro Paz! Nenê. Deixou um bom passe com o Lucas. O cruzamento subiu, Diego Souza! Tá lá! São Paulo! Diego Souza! Explode massa tricolor no Morumbi! Militão vai colocar a bola em jogo. E ergue o braço, apita o fim de jogo. Temos o primeiro classificado às semifinais do Campeonato Paulista. O São Paulo faz a lição de casa, vence por 2-0 o São Caetano, tira a vantagem do time do ABC Paulista, que era de um gol. E o São Paulo é o primeiro semifinalista do Paulistão 2018. É, mas a estreia do técnico Diego Aguirre no Morumbi não foi nada fácil, viu? Os cerca de 18 mil São Paulinos que compareceram ao estádio ficaram bravos com o uruguaio durante o duelo e já xingaram ele de burro pela primeira vez. Brincadeira, hein? Acompanhe com Adriano Dolfi. As ruas com um movimento intenso de carros. Cícero Pompeu de Toledo teve público de apenas 17 mil pessoas para um jogo decisivo. Seria o reflexo da forte chuva ou da fase ruim da equipe? Ou mesmo do adversário que venceu o jogo de ida e estava muito a fim de complicar a vida do São Paulo? A gente sempre treina para vencer e nunca treinamos para empatar, a gente vai tentar fazer um bom jogo. Preocupado com o desempenho ruim no jogo de ida e também com algumas ausências, Diego Aguirre promoveu 6 novidades na equipe titular. Diego Souza, Petros e Jean foram para o banco. Sem Rodrigo Caio e Cueva, e ainda Júnior Tavares, lesionado,
Diego Aguirre escalou Sidão no gol. Bruno Alves na zaga. Reinaldo na esquerda. Lisiero no meio campo. No ataque, Trelles e Marcos Guilherme. Nenê permaneceu como titular. Temos que fazer o resultado, conseguir conquistar a classificação e falar lá dentro, não aqui fora. Quem foi ao Morumbi esteve perto de gritar o gol por 3 vezes só no início do jogo. As chances perdidas deixaram a torcida aflita e vaiou o time na saída para o intervalo. No retorno ao campo, Diego Aguirre ouviu os primeiros gritos de burro após tirar Valdívia e colocar Lucas Fernandes. A torcida não tinha conhecimento de que Valdívia pediu para sair porque estava machucado e eu, se fosse torcedor, faria a mesma coisa. Aos 18 minutos, Lucas Fernandes quase acabou com a agonia da torcida. Mas quem fez o estádio explodir de alegria foi Santiago Trelles. Contente por isso, acho que já era muito jogo assim, sem poder marcar gol, então cada dia a pressão aumentava, então acho que chegou na hora certa. Quando o jogo parecia ir para a disputa de pênaltis, Diego Souza, que havia acabado de entrar, fez o gol da salvação. Aí não teve mais grito de burro, vaias. No apito final, Diego Aguirre foi cumprimentar os jogadores. Alívio, tricolor na semifinal. Eu já falei no momento que não tínhamos jogado bem, que tínhamos que melhorar, e isso aconteceu. Então, eu fiquei feliz, eu me senti identificado com o time hoje. Talvez cometimos erros técnicos e perdimos alguma situação, mas o que eu mais pedi para o jogador foi atitude, determinação, e isso eu vi. Nesse dia feliz para o São Paulo e sua torcida, o contraste foi o choro do goleiro Paes pela falha no primeiro gol do São Paulo. Eu não percebi mesmo que ele estava vindo ali e chutei a bola e infelizmente bateu no pé dele, né? Mas agora é tentar levantar a cabeça, é receber as críticas que a gente vai receber e ver se a gente vai suportar. Como é que você pretende recuperar isso daqui para frente? Tentar deixar isso como apenas um obstáculo que você superou? Ah, difícil, cara. Deixar para trás uma coisa que aconteceu agora, né? Então agora sei lá, cara. Não sei nem o que dizer agora, o que eu vou fazer, o que eu vou deixar para trás, eu não sei. É pior ser derrotado, eliminado, num erro individual? Sem dúvida nenhuma, sem dúvida nenhuma. É muito ruim para todos nós. Nós construímos um trabalho aqui, a gente veio para o Morumbi determinado a conquistar, né, a levar essa classificação, mas repito, aqui somos responsáveis, todos são responsáveis, erros nossos, né? Mas eu só tenho que elogiar meu grupo, que saiu da última colocação, que foi buscar uma classificação importante, que teve uma recuperação dentro do campeonato muito especial. Eu só tenho que agradecer esse grupo de jogadores que entregaram o máximo. Grande noite para você que acompanha o Gazeta Esportiva. Sinto pelo goleiro São Caetano, Paes, né? Quer dizer, foi uma falha definitiva, significativa, que mudou o rumo do jogo. Tudo bem que o São Paulo já havia criado algumas oportunidades, poderia já ter aberto o placar, faltou pontaria, faltou tranquilidade na definição, mas ainda assim, não sei se não houvesse essa falha, né, do Paes, se o São Paulo conseguiria realmente vencer o jogo. Estava muito difícil, estava muito complicado, e aí ganhou um gol de presente, né, o time do São Paulo. E o Trelles, que oportunista que é, soube aproveitar, foi em cima do goleiro, roubou a bola e fez de cabeça. E aí, com essa vantagem, né, o São Paulo acabou conseguindo depois, com o Diego Souza, o gol da classificação. O São Paulo não foi tão bem ontem, aliás, não foi bem ontem, apesar da vitória, mas classificou. Aquela história, né, Flávio, no mata-mata o time chega, de repente tem uma jornada feliz. Nos jogos, provavelmente contra o Palmeiras, dependendo do que vai acontecer, né? Se o Santos cumprir o favoritismo e o Corinthians também. E aí existe a possibilidade de o São Paulo crescer nas semifinais. Por enquanto,
ainda não vejo com força para ser campeão. Mas, repito, mata-mata, tudo pode acontecer, Flávio. Bom, boa noite, Celso, Michel, amigos do Gazeta Esportiva. Eu mandei até uma mensagem para o goleiro, o São Caetano, porque ele não pode aceitar a condição de coitadinho, não. Ele errou, só. Ele trabalha, como trabalhador, ele errou. Como nós podemos errar no comentário, como a Michele pode tossir na hora de ler um texto, como um motorista de táxi pode bater o carro. Normal, faz parte do jogo. E essa defesa aí? Se não fosse isso, o São Caetano não teria nem chegado. Então, a obrigação do São Paulo era de ganhar. O Trelli estava fazendo esse trabalho de marcação desde o começo. E acabou, errou, acabou. Ele não pode aceitar a situação de coitadinho. Por aceitar essa situação, foi que o Barbosa virou o que virou. Uhum. Detonaram o Barbosa, ele se aceitou como coitado. Por isso que eu gosto da postura do Felipe Melo. Quando começaram com coisa, ele foi para cima de todo mundo. O próprio Dunga, que é tosco, ele não aceitou a coisa de coitadinho, não. Que aqui as pessoas adoram ser justiceiras, sabe? Os gênios estão todos nas redes sociais. Sozinhos. Eles são perfeitos em tudo. Então, não tem que aceitar. Errou, acabou, fim de papo. Vida que segue. Acabou. Tem que ficar com o negócio de coisa. O São Caetano não foi eliminado por causa dele, não. O São Caetano foi eliminado porque tem um time limitado, pouco dinheiro. E o São Paulo tem mais dinheiro, mais condição e acabou. E ganhou o jogo. Era obrigação do São Paulo ganhar. Pronto. Se ele não estivesse lá, provavelmente o São Caetano não teria chegado. O São Paulo não fez mais que a obrigação dele. O Diego Aguirre fez um bom trabalho, fez boas alterações. E a única coisa que eu lamento foi a declaração do Justilei desacatando o menino lá do Novo Horizontino. É. Falou, esse time de carniça e tal. Ele falou assim, nós temos a nossa obrigação, espero que ele faça deles. Tá. Ou seja, ganhar do Palmeiras. E eu já faço um répto diferente. O São Paulo vai jogar com o Palmeiras. Eu acho que o Justilei que tem que fazer a obrigação de ganhar do Palmeiras. Não, o Novo Horizontino não. O Novo Horizontino é um time simples, humilde. E o menino foi mais ingênuo do que outra coisa e foi traído por um amigo. Uhum. Ele estava comentando com um amigo, ele usa muito, tem um carniça, não sei o quê e tal. Então, coisa acho que do interior, o Jusilei, né? Tipo, jeito do interior mesmo. Se o Jusilei acha que o rapaz tem que cumprir a obrigação dele, eu acho que quem tem que cumprir a obrigação é o São Paulo, quem está devendo é o São Paulo. Então, o Jusilei ganha do Palmeiras. Boa. Você está desafiando o menino? Faz você. Façam isso, porque até agora, o São Paulo não tem feito nada. Para ganhar do São Caetano não foi um sufoco. Clássico não ganha nenhum, afina em todos. Então ganha esse clássico. Faz aquilo que você está querendo que o menino faça com 3-0 de desvantagem.